Olá, está no ar o programa Saúde, Beleza e Bem-Estar, uma produção da Forpress Comunicações. Veja os destaques dessa edição. Consultórios de médicos alergistas recebem o dobro de pacientes com a chegada do frio a Teresópolis. A profissão de pediatra e os problemas enfrentados por esses especialistas aqui na cidade. É o que você vê agora no Saúde, Beleza e Bem-Estar. A gente volta em instantes.